Pessoal, por pressão pesada do Ministério Público e do Judiciário, foi retirada da reforma administrativa, do relatório da reforma administrativa, a emenda antiprivilégio. Ontem, né, procuradores, juízes, promotores se juntaram, né, para vir aqui ao Congresso Nacional, bater no gabinete de cada deputado, de cada senador, de lançar uma nota também, né, conjunta, juntando todas as associações do Ministério Público e todas as associações do Poder Judiciário em repúdio à emenda antiprivilégio, em repúdio à inclusão de juízes e promotores na reforma administrativa. Essa pressão resultou aqui na Câmara dos Deputados na retirada do relatório da emenda antiprivilégio, o que é um absurdo, é uma aberração. Se o Congresso Nacional quer fazer uma reforma, se o Congresso Nacional quer mudar a estrutura do Estado, precisa começar pelo topo, precisa começar pela elite. Não é o professor, não é o policial, não é o médico o problema da máquina pública brasileira, o problema da ineficiência, problema de privilégio. Né? Médico, professor, hoje, policial, já não tem férias de 60 dias, já não recebe salário acima do teto, já não teria nenhum alcance, não teria nenhum sentido as emendas antiprivilégio atingirem qualquer uma dessas categorias. Atinge justamente a elite, que é quem tem poder de lobby aqui em Brasília e é quem institucionaliza a desigualdade social, fazendo o salário sair do mais pobre e ir diretamente para o bolso de quem está recebendo 40, 50 mil reais por mês com salário mais benefícios. E é essa classe que está aqui em Brasília fazendo lobby contra você, fazendo pressão contra você. Mas ainda assim, a gente não vai desistir. Eu já segui em frente, conversei com todos os coordenadores de bancada da Comissão Especial. Vou apresentar um destaque, que é quando você obriga todos os deputados da Comissão Especial a votar o texto da emenda antiprivilégio. Se querem rejeitar a emenda, cada um vai ter que colocar a sua digital, cada um vai ter que colocar o seu nome para a população saber exatamente quem quer fazer reforma só para a base, quem quer atender o governo, né, e jogar só a reforma para a base do funcionalismo público e não quer enfrentar os privilégios, não quer enfrentar as elites. Então vamos colocar a digital de cada um e por isso eu preciso da ajuda de vocês para reativar todos os grupos da emenda antiprivilégio, para reativar toda a pressão, o site, para cada parlamentar agora, para além da assinatura que nós conseguimos apresentar essas assinaturas, aliás, agradeço mais uma vez a vocês, que se não fossem essas assinaturas, agora, ficando de fora do relatório, eu não teria como fazer nada. Foi graças à assinatura de vocês que agora a gente está conseguindo destacar a emenda antiprivilégio para ser votado em separado. Agora a gente precisa virar o voto de cada um dos deputados e mostrar que a nossa pressão é muito maior do que pressão de Ministério Público e de Judiciário, voto a voto, com os membros, vamos colocar a lista dos nomes dos membros da Comissão Especial, para que cada um, né, seja cobrado, para que cada um seja cobrado seu posicionamento em relação à emenda antiprivilégio e para que a gente consiga aprovar e incluir isso no texto, mesmo que o presidente da Câmara esteja operando contra, mesmo que o presidente da Câmara tenha, aliás, até mandado fazer um parecer jurídico dizendo que é inconstitucional as emendas, como se a gente já não tivesse mexido no Judiciário, no Ministério Público, na emenda constitucional 95, na PEC do teto de gastos, em várias outras medidas de ajuste fiscal que o Congresso Nacional votou e incluiu o Ministério Público e o Judiciário. Ficar de fora agora é puro corporativismo, não tem questão legal nenhuma, não tem inconstitucionalidade nenhuma. Os maiores juristas do país concordam que não há inconstitucionalidade em incluir Ministério Público e Judiciário em reforma administrativa. O que tem é corporativismo, que tem interesse mesquinho de categorias que se beneficiam do seu dinheiro e que estão fazendo pressão aqui, deputado a deputado, senador a senador, para conseguir continuar, perpetuar essa situação de desigualdade social institucionalizada, que agora, mais do que nunca, eu preciso da ajuda de vocês para combater.